essa história começa há muito tempo atrás. Tudo começou no planeta Ritmos. Planeta perfeito. Civilização feliz. Tudo estava perfeito. Até o momento em que o planeta passou pelo drama da falta de oxigênio. Causado pelo ego, pela ganância, pela falta de respeito com a natureza. E era necessário que se buscasse a solução. E a solução era mandar uma equipe intergaláctica em busca de oxigênio em algum lugar no espaço. Em busca da fábrica de oxigênio. Em busca de espécies que transformem em oxigênio. Em busca das árvores. Câmera, nesse momento, entrando dentro da nave, pois o som que vocês estão ouvindo são os tripulantes falando, pois os tripulantes falam como se fossem instrumentos musicais. E cada um tem uma função na nave. Existe o baixista, que é aquele mais gordo, que fala bim, bam, bram, bim, bim, bim. Ou aquele que fala que nem um trompete, pá, ou aquela que usa a voz, a cantora, certo? E todos sobre a égide e o comando do mestre Space Drummer, o baterista do espaço. E eles têm a missão de encontrar um planeta que possua grande solução para salvar o planeta Ritmos do seu drama. E essa missão interestelar é muito importante. E eles estão em busca desse planeta. E eles se aproximam da Via Láctea. E dentro da Via Láctea, eles chegam perto do Sistema Solar. E no Sistema Solar, os seus detectores sensibilíssimos e evoluídos detectam um planeta que possui a solução para o grande drama de Ritmos. Esse planeta em que eles chegam perto e pousam a sua nave é o planeta Terra. E esse foi o primeiro contato com a nossa incrível nave Planeta Terra. E eles chegam exatamente no ponto perfeito. Eles chegam direto na Amazônia, a grande fábrica maravilhosa de oxigênio. E agora, a partir desse momento, começa a relação da tripulação com o nosso planeta. Nosso incrível planeta Terra. A partir desse momento, eles chegam à conclusão que tem que experienciar o planeta e começam a visitar as várias partes do mundo, conhecendo as várias culturas e a diversidade étnica do nosso planeta.
nosso planeta maravilhoso, nosso planeta Terra. E as várias histórias que acontecerão com a relação de cada um com esse planeta. Só que o grande diferencial é que eles percebem que não é tudo só maravilhoso nesse planeta, como já foi em Vênus, nos seus tempos áureos, mas que existe também o lado que não é tão positivo, o lado negativo, a maldade, a inveja, os ciúmes, que são inerentes ao ser humano, que são guiados pelo grande Deus cósmico e pelo livre-arbítrio, e perceberam que realmente tinha uma parte dominada do planeta pela maldade. E quando eles têm contato com essa maldade, o comandante interestelar, Space Drummer, se defronta com um grande representante dessa parte maldosa, que é o Vacuum, que faz parte, é comandante líder de toda essa maldade que está se espalhando no planeta. E aí, no primeiro encontro, eles entram em confronto, a equipe da nave do planeta Ritmos contra esses maldosos seres que estão negativamente sugando a energia, brilho, a energia maravilhosa da Terra, tentando levar a humanidade para um lado obscuro. E foi nesse momento que eles percebem, todos os tripulantes, que cada um tem um superpoder, são super-heróis, e cada um tem uma arma específica. E aí, a seguir cenas dos próximos capítulos.